Já está aqui na escuta, glórias a Deus, nossa amada Iris, a presidente estadual do Democratas Mulher. E é com todo prazer que eu vou falar com ela aqui ao vivo, para ela estar falando um pouquinho, louvado seja o nome do Senhor Jesus, da importância da mulher na política. Por que nós precisamos ter mulheres na política, né? Tanto na esfera estadual, federal, municipal, né? Por que é importante? Então vamos dar aqui as boas-vindas. Alô? Alô? Oi, alô, alô. Então. Alô. Pronto. Prazer, Iris. Alô. Seja bem-vinda no programa Luz para o Mundo. Boa noite, pastora Ruth Santana. Boa noite, ouvintes da Rádio Ouro Negro. É um prazer enorme estar participando do programa Luz para o Mundo. Glória a Deus. O prazer é todo nosso tê-la aqui nessa noite. Participando, falando um pouquinho da política, falando um pouquinho da mulher na política. Ontem, 7 de agosto, né, onde foi comemorado 14 anos da Lei Maria da Penha. E eu quero te perguntar, Iris, como você vê o cenário político hoje? Como a mulher se encontra hoje na política? Olha só, Ruth, houve um avanço, né? Se a gente for voltar atrás, a primeira mulher eleita foi em 1929. E nós conseguimos o direito a voto 3 anos depois. Uhum. Então, a história da nossa participação na política é muito recente. Uhum. Né? Mas nós já conseguimos dar passos significativos, né? Longe da equidade. Né? Hoje, a gente sabe que o cenário ainda é predominantemente masculino na política. Verdade. Né? O Brasil ocupa o 152º lugar em participação em cargos eletivos federais, dentre 172 países. Uhum. Né? E somente 13,5 são vereadoras desse montante. Uhum. Né? Nós, nesse ano de 2018, elegemos 77 mulheres como deputadas federais. Sim. Isso é um marco na história, né? Porque a gente nunca conseguiu chegar a esse índice de 15% de participação. Uhum. Então, eu acho que a gente vem avançando. Uhum. A sociedade clama por mudança. Eu acho que a mulher é o caminho da mudança. Uhum. A mulher é jovem, né? Precisamos realmente renovar, oxigenar a política. Uhum. E trazer pessoas com pensamentos mais de igualdade, né? Buscando uma sociedade mais justa e igualitária para todos. Verdade, correto. E como presidente do Democrata Mulher, o que as mulheres pré-candidatas do Partido Democrata podem esperar da nossa presidente Iris Aze? Olha, Ruth, eu recebi esse convite com muita responsabilidade. Sim, sim. E muito carinho. Uhum. Né? Eu disse ao meu líder, Assemi Neto, que vou trabalhar de forma muito séria e comprometida, como sempre faço as coisas na minha vida. Sim. Tudo que eu entro para fazer, eu dou o meu melhor. E darei o meu melhor para que a gente consiga, talvez eu não consiga até novembro, uhum. Obter o resultado que eu gostaria de conseguir. Mas, com certeza, para a eleição de 2022, a gente vai ter um cenário muito forte na Bahia. Uhum. O meu sonho, gente, uhum. é que todas as mulheres tenham condições de empreender campanhas a cargos políticos em pé de igualdade com os homens. Sim. E eu, como presidente do partido, vou trabalhar dia e noite para que eu possa chegar a esse objetivo. Muito bom. Muito bom, muito assim, regozijante ouvir isso. Mas para quem não te conhece, Iris, assim, o meu público, né, o meu público que não te conhece, os ouvintes aqui do programa Luz para o Mundo, que não conhece Iris Aze, você que ligou seu rádio agora, quem vos fala aqui é a pastora Ruth Santana do programa Luz para o Mundo, entrevistando aqui Iris Aze, né? Uma mulher, mãe, empresária, empreendedora, e hoje se encontra como presidente do Partido Democratas Mulher, Partido Estadual, né? Democrata Estadual, glórias a Deus. E se apresente assim, fale um pouquinho, quem é Iris para os ouvintes do programa Luz para o Mundo?
Escute, eu sou uma mulher de 53 anos, uhum. Mãe de dois filhos, tenho uma família maravilhosa, sou casada há 30 anos. Sim, sim. Sou empresária, eu comecei a trabalhar aos 16 anos de idade, portanto, já estou nessa vida de labuta há muitos anos. Sim. Né? Tenho um senso de responsabilidade, de justiça muito grande, então eu procuro sempre... me colocar no lugar do outro. A empatia para mim é um valor inestimável. Eu acho que a gente sempre tem que se colocar no lugar do outro, respeitando as pessoas. Sim. Sou uma pessoa simples, mas sou uma mulher muito forte. Né? É, eu sou uma mulher muito determinada. Uhum. Quando eu quero uma coisa, eu vou atrás daquilo que eu quero. Isso. E, obviamente, sem passar por cima de valores, nem passar por cima de ninguém, apenas dando o meu melhor e fazendo com que as coisas aconteçam, porque eu sei que eu sou uma pessoa abençoada, eu sou muito iluminada por Deus, uhum. E isso já é para mim uma dádiva, né? E eu só faço escutar aquilo que o meu coração manda e me preparar para poder realizar as coisas da melhor maneira possível. Eu costumo dizer, Ruth, uhum. Que sorte na vida é a união da preparação com a oportunidade. Muito forte, né? Isso. E hoje, correto, eu me sinto preparada para assumir essa posição de presidente do Estadual do Democrata de Mulher. Sim. E com certeza não vou perder essa oportunidade de fazer, deixar um legado e fazer o melhor. Né? Eu quero marcar a história, eu quero realmente, junto com as mulheres da Bahia, sim, né? Porque eu sei que nós temos mulheres maravilhosas. Uhum. A gente precisa acreditar mais na gente mesma, a gente precisa dar um voto de confiança à mulher. Sim. Nós precisamos votar nas mulheres. Correto. Né? Quem é que vai defender as nossas causas, se não nós mesmas? Né? Um ambiente de masculino que a gente vive na política, certamente eles vão ser sempre inclinados a olhar para si, para a realidade do homem. Mas e da mulher, né? A gente já vive um ambiente extremamente desgastante da política, né? Verdade. A mulher, além do mais, ela tem 2, 3 jornadas, né? É menos remunerada. E ainda sofre a violência de gênero. Então, a gente é muito estigmatizada. Uhum. Só que nós somos guerreiras. Então, assim, eu acho que a mulher tem que se impor, né? Ocupar seu espaço, né? E buscar com as outras mulheres, né, a força e a união que a mulher tem. Nós temos o hábito, né, desde novinhas, a fazer coisas juntas, a ir no shopping, a brincar de boneca, a sair pra rua, a fazer tudo o que a gente faz na vida, a gente faz com a outra pessoa. Seja uma prima, uma amiga, né, um irmão, uma pessoa da família, ou uma pessoa próxima. Então a gente está muito acostumado a lidar em grupos, a viver em comunidade, a pensar no coletivo, olhar o outro. Então vamos lá, mulherada, vamos olhar as mulheres, vamos dar um voto de confiança nessas mulheres hoje que se colocam, né, à disposição de vocês para que vocês possam elegê-las. Né? Vamos votar nas mulheres, vamos dar um voto de confiança, porque a gente precisa da mulher no ambiente político. A gente precisa tirar, né, essa predominância masculina para que a gente tenha uma política mais igualitária. É esse meu pensamento. Verdade. Você falou uma frase aí muito importante. Você disse que não acredita em sorte. Você disse que acredita em preparação? Não é que eu não acredite, sim, em sorte. Eu acho que a, sim, sorte é a união da preparação, isso, com a oportunidade. Então você tem que estar preparado e ter a oportunidade de fazer. Porque não adianta você ser preparado e não ter a chance. Correto. Como, correto, também não adianta você ter a chance e não estar preparado. Então, para mim, a sorte é quando você une a preparação com a oportunidade. Muito bem. O porquê eu quero pegar essa sua frase aqui para falar para essas mulheres que estão aí do outro lado. Você está tendo uma oportunidade agora de se preparar e fazer a diferença para a sua sociedade, para a sua comunidade, para onde você estiver inserido. Porque muitas das vezes nós lutamos, as mulheres estão lutando por igualdade, para ter a sua participação, mas muitas das vezes não se prepara para isso, não é verdade, Iris? Perfeito. Correto. É exatamente isso, a gente tem que se preparar. Uhum. Né? Não adianta você entrar num mundo, né, tão disputado, tão desgastante que é o mundo político, correto, sem você estar preparada para
assumir o seu papel, né? Para que você tenha crédito, para que você tenha respeito, eu preciso que você se qualifique, né? E eu, como presidente do partido, estou muito preocupada com a questão da formação. E é nesse sentido que eu acho que a gente tem que caminhar. Correto. Né? Dar a essas mulheres candidatas, a essas pré-candidatas, a condição de entender como é que funciona o mecanismo, qual o papel do vereador, né? Quais são as atribuições, como ele deve se portar, né? Correto. Quais são as implicações que você tem em ser candidato, enfim, tudo o que for necessário para que a pessoa chegando lá na ponta, ela realmente saiba o que está fazendo. Correto. Muito bem colocado. Então fica aqui a contribuição, né, do programa Luz para o Mundo, para que as mulheres, não só as mulheres, mas todo o público, né, tanto o homem quanto a mulher, eles se preparem para fazer a diferença para a sua comunidade, sua sociedade, para o seu país. Contribua, né, para quando as oportunidades chegarem, você está aí disposta. Então, essa agora é você o quê? Se preparar para votar. Agora, no dia 15 de novembro, se nosso bom Deus permitir, você saber quem você vai escolher para estar ali te defendendo, né? Agora vem aí as eleições municipais, então vocês têm que saber o que é que vai, quem você vai estar colocando para estar defendendo as suas causas, defendendo aquilo, os seus direitos como um todo. Não é verdade, Iris? Perfeito, exatamente. Pense exatamente dessa forma. Correto. Então, eu, desde já, eu quero agradecer. Um programa só tem apenas uma hora, mas assim, agradecer a você ter aceito o meu convite, dizer que eu estou muito feliz de conhecer, né, saber uma pessoa, como você mesmo falou, iluminada, inteligente, muito solícita, e eu louvo a Deus por ter te conhecido, e acreditando, né, que teremos um amanhã melhor, teremos uma política de mais equidade, né, sem precisar mais tragédias, mais violência, como foi o caso de Maria da Penha, que foi maltratada pelo seu marido, ao ponto de ficar paraplégica, para que uma lei viesse defender a mulher. Né? Então, isso é muito, muito terrível. Então, faço minhas suas palavras para que as mulheres, né, possam chegar e também poder defender, nos defender, se defender de uma forma mais digna, com mais sabedoria. Então, você fique à vontade para suas considerações finais. A propósito, quero mandar um abraço para o deputado Paulo Ásio, eu creio que está na escuta também, que Deus abençoe, e todos do Democrata. Fique à vontade, Iris. Obrigada, pastora Ruth, obrigada, ouvintes, pela oportunidade de estar aqui conversando com vocês. Foi um prazer enorme ter esse bate-papo. Eu desejo a todos um ótimo final de semana, que Deus ilumine a todos. Né? A gente passa por um momento muito difícil, né? Sim. Essa pandemia que veio de forma impactante. Ninguém esperava que nós vivêssemos um ano tão difícil como estamos vivendo agora. Verdade. E é o momento de parar, de voltar para dentro de casa, né? Estar junto com os seus familiares, repensar os valores, né? Valorizar as pessoas que realmente te amam, que você quer bem, e tentar ajudar o próximo. Eu acho que a gente trouxe uma mensagem muito, muito forte dentro dessa pandemia, que é olhar o outro. Né? O uso da máscara não é um uso individual, o respeito ao outro. Né? Então, eu acho que a gente veio para repensar tudo isso. Tudo, não é, tudo acontece por algum motivo. Eu tenho certeza que Deus é muito grandioso, e tudo que está acontecendo é um ensinamento que Ele quer nos dar, para que nós passamos a enxergar o mundo e as pessoas de uma forma diferente. Verdade. E eu desejo a todos realmente um bom final de semana. Sejam iluminados, votem nas mulheres, acreditem na força da mulher, no potencial. Nós temos aí um histórico, né, a diferença da mulher enquanto pessoa, né, pela sua sinceridade, honestidade, pela sensibilidade, sua, né? Solidariedade, né? A mulher sempre muito solita. A gente sempre foi colocada no papel social, de fazer pelo outro sem ser vista. Mas a gente precisa estar nos cargos de poder. Nós precisamos ocupar o ambiente político também, né? Para que possamos tornar a política melhor. Verdade. E eu acredito muito nisso. Eu tenho certeza que o nosso partido vai construir essa mudança com os jovens e com a mulher.
E vamos em frente. Juntas faremos mais. Muito mais. Obrigada, amada. Fica com Deus e foi muito bom falar contigo. Foi ótima, pastora. Muito obrigada. Uma boa noite para todos. Ok. Glória a Deus, glórias seja dada ao Cordeiro. Tá aí o recado para a mulherada abençoada. Que vocês aí se preparem, se qualifiquem para ocupar os lugares de excelência nessa terra.